Primeiro de tudo, eu queria saber qual a opinião de vocês sobre esse jogo aqui. Se tu estiver curtindo ou se tu estiver achando uma merda, comenta aí e explica o porquê. Vou tentar me divertir o máximo possível jogando, mas eu quero saber a opinião de vocês. Mano do céu, meu jogo tá a 30 FPS. O que que tá acontecendo, cara? Meu Deus. Sério, eu não tenho como jogar. Eu acabei de dar uns tiros sem puxar o bolt da sniper. Como assim, velho? Eu morri, tava parecendo que eu tava... Nossa, deixa quieto. Nossa! Nossa! Pim! Esse barulhinho é satisfatório demais, mano. Sorria, assim. Sorria e assim. Meu Deus. Mano, o que que tem de errado nesse jogo? O que que tá acontecendo? Eu simplesmente não sei o que tá acontecendo. Eu tinha perguntado no Twitter se vocês estavam curtindo esse BF, se estava daorinha de jogar, etc. Porque eu tava pensando em comprar, né? Porque eu queria fazer vídeo de BF também. 90% das respostas foi tudo: não compra esse jogo, não vale a pena. O jogo tá quebrado, tá tudo torto e zoado. Aí eu pensei, ah, beleza, é Twitter, né, mano? Twitter é sempre exagerado e é o lugar que tem o hate mais gratuito, é lá. Então, é, beleza, vou relevar. Aí, como eu tenho o EA Play, né, pra quem não sabe o que é o EA Play, é uma parada aqui no PC. Acho que não é só no PC, né, na verdade. Mas basicamente essa versão da Steam, você paga R$20 por mês e consegue jogar os jogos da EA. Eu terminei de baixar o jogo agora há pouco, entrei no jogo, a primeira coisa que ele fez foi desligar o meu mouse, cara. Meu mouse tá desligado. Eu não sei se é o anti-cheat que tá fazendo isso, é o G-Hub, tá ligado? Da Logitech, pra conseguir controlar o LED. As paradas simples assim, LED, DPI, saca? Aí meu mouse tá sem LED, mano. Como que eu jogo com mouse sem LED, cara? Não, velho. Todo skill fica na LED do mouse, mano. Sem luzinha não tem como. Aí eu dou spawn no jogo, o bagulho tá 50 FPS. Pronto. Tá. Eu tô entendendo por que que tão dando tanto rage no jogo. Mas aí, basicamente, eu tô tentando relevar tudo que tá de ruim no jogo e jogar de boa, tá ligado? Me divertir, fazer um videozinho de BF. Porque eu sempre gostei muito de jogar Battlefield, tá ligado? Alguns dos primeiros vídeos do canal são de BF. Tipo, eu lembro que na beta eu tinha feito um vídeo. Eu tava criticando algumas coisas, tá ligado? Mas eu tava criticando porque eu gosto do jogo e eu quero que o jogo vá bem. Só que do jeito que tá aqui, meu piruzão fica mole, mano. O bagulho de uma 3070 rodando, ó, 49 FPS. É triste. Mas eu tô achando que isso é algum tipo de bug, tá ligado? Com certeza. É, né? Tipo, geralmente quando eu tô fazendo vídeo assim, eu não curto ficar reclamando, ficar apontando bagulho. Eu gosto sempre de me divertir o máximo que dá, porque eu tenho um probleminha, né? Vocês não podem esquecer que eu tenho um probleminha. Eu me divirto jogando Warzone solo, tá ligado? Minha sanidade não existe mais. Mano, meu jogo tá 40 FPS. Que desgraça é essa que tá acontecendo? Eu tô sentindo um cheirinho de queimado e eu acho que tá vindo do meu PC. Só que mesmo assim, eu sempre procuro ver o lado bom das coisas. Então, pelo lado bom, esse jogo... Nossa, cara parado ali. Será que eu consigo testar a wingsuit? Oh, ai caraca. Ah tá, não morre. Top. Eu não sei se meu PC que tá bugado, que ele tá rodando tão mal assim. Tudo que eu tava querendo pra esse ano era fazer vídeo de BF e de COD também, tá ligado? E de Warzone, etc. Consegui ter uma variedade da horinha, como eu sempre faço. Se quiser jogar BF, eu vou ter que ir pro Roblox, tá ligado? Porque o BF do Roblox tá muito mais da hora. Curti muito jogar BF, saca? Que isso, mano? Beleza. Pim, esse barulhinho é satisfatório demais, mano. Caraca, solada, penso. Não, mano, não vem rever, não. Não vem rever. Meu Deus do céu, nem ferrando, velho. Beleza, tranquilo. Jogar BF me dá uma nostalgia do cacete, porque, mano.
Bad Company 2 eu tenho umas 300 horas, mais ou menos. E o BF1 eu tenho também, eu acho que umas 200 horas. Nossa, você quase arrancou meu coração fora do meu corpo, mano. Eu cheguei a fazer bastante vídeo dos dois codes, caraca, aí. A minha mente não sai. O bagulho do BF é que ele sempre foi um jogo de escape pra mim, assim. É um joguinho que dá pra jogar muito de boa, tá ligado? Nossa! Ah, agora eu consegui, velho. Tem que apertar pra baixo. Mas como que vai pra frente? Caraca, aí sim. Tá, é que eu não sei fazer direito, mas eu acho que dá pra ganhar... Ô, cacete, onde que eu tô, mano? Tô brisando, velho. Ai... Nossa, velho. Blindagem, mano. Blindagem protege. Nossa, ficou com um de vida. Literalmente um de vida. Depois de ter jogado algumas partidas. Mano, BF, sabe? É um BF. Eu não sei. Tá faltando aquela satisfação de quando você acerta o tiro, quando você dá hit marker. Tipo, por exemplo, no BF1, você dava uns tiros assim, aí você ia ganhando pontinho, tá ligado? Ia fazendo aquele barulho de hit marker, o barulho do ponto, tá? E eu tô sendo deletado. Ai, calma. Não sei, parece que esse BF foi feito às pressas. Eu tô sendo bobão de ficar falando essas baratas? Não sei, mano. Mas no geral, eu tô me divertindo jogando, saca? Eu tô mais ansioso mesmo pra saber o que vocês acharam do jogo. Que isso? Tá, né? Até acharia estranho se essa tivesse sido a primeira coisa bizarra que eu vi nesse jogo. Vazou. Vazou, Husky. Já era. Banido. Banido. Meu Deus. Top, hein? Pô, tô acostumando de novo. Corre mais rápido quando tá com a granadinha na mão, assim. Eu sinto que sim, mas pode ser só porque não tá com um bagulhão na mão. Ei! Ah, só as ervas. Nossa! Eu não aguento esse cachorrinho aí estranho. Vai, mano. Cacete, mate, hein? Boa. Nossa. Mano, era só ter mirado um pouquinho mais pra cima, só que como eu tô a 50 FPS, não... Ficar com um delay no mal. E mandar logo um ensaboado no cara. Então é isso, mano. Esse foi o videozinho de BF. Eu tentei não reclamar tanto, nem dar muito rage, mas... É que, pelo menos aqui no meu PC, ele tá bem zoado no FPS. Ele é bom, só que ele podia ser melhor, sabe? Eu acho que tava com tanto hype em cima dele, que ele podia ser melhor.